Uma boa tarde, que bom que vocês estão aqui, também vocês. Eu creio que é um sepultamento sem lágrimas, né? Não porque ela não merecia as lágrimas, mas porque é uma tarde de vitória. Eu falei hoje, se eu puder morrer assim, está ótimo, né? Estar com Jesus dessa forma, a gente não sabe se ela sofreu um pouco ou não, mas Deus a levou. Sintam-se bem-vindos. Diz a palavra de Deus, especialmente para os idosos, versículo 9 do Salmo 71. Pode baixar um pouco o volume. Eu vou ler, peço a permissão para ler em alemão. Muitos gostam ainda também do alemão. Verwirf mich nicht in meinem Alter. Verlass mich nicht, wenn ich schwach werde. Não me abandones quando ficar idosa, quando ficar frágil. Não me deixe. E 1 Coríntios, eu estava pensando nesse versículo, porque Celita estava bem frágil, né? Tanto tempo cuidando do esposo, e há 2 meses nós o sepultamos aqui. E diz a palavra de Deus, also auch die Auferstehung der Toten, es wird gesät verweslich und wird auferstehen unverweslich. Es wird gesät in Unehre und wird auferstehen in Herrlichkeit. Es wird gesät in Schwachheit, es wird auferstehen in Kraft. Es wird gesät ein natürlicher Leib und wird auferstehen ein geistlicher Leib. Ist ein natürlicher Leib, so ist auch ein geistlicher Leib. Und jetzt die Frage, der Tod ist verschlungen in den Sieg. Tod, wo ist dein Stachel? Hölle, wo ist dein Sieg? Aber der Stachel des Todes ist die Sünde. Die Kraft aber der Sünde ist das Gesetz. Und jetzt kommt der Sieg. Gott aber sei Dank, der uns den Sieg gegeben hat durch unseren Herrn Jesus Christus. A oração que o apóstolo Paulo fala que a gente semeia em corrupção, mas ressuscita em incorrupção. Semeia em fraqueza, ressuscita em poder. A semeadura muitas vezes é triste, mas a glória vai ser eterna. Depois diz, a morte não tem mais vitória. O último inimigo a ser derrotado é a morte. E ela passou por esse último inimigo. Não tem mais inimigo adversário para Celita. Depois diz, mas graças a Deus que nos dá a vitória por meio do Senhor Jesus Cristo. Esses dias, quando eu estava escutando assim, pessoas falando sobre Jesus, ah, eu não acredito em Deus e tal. Puxa, que final triste para quem não acredita. Mas para nós que cremos na ressurreição, temos certeza que nós vamos estar com Jesus eternamente. Vale a pena seguir a Jesus. Mesmo sentados, eu queria fazer uma oração. Obrigado, Deus, pelo exemplo da Celita. Obrigado pelos 79 anos de vida. Obrigado que ela cuidou do esposo e agora tu cuidaste dela. Pai, que essa tarde seja uma celebração da vitória, vitória sobre a morte, que nós não precisamos ficar temerosos, não precisamos ficar angustiados. Hoje é Celita, amanhã seremos nós. Que todos estejamos prontos, preparados. Que essa tarde sirva para refletirmos e, como diz, ensina-nos a contar os nossos dias para que alcancemos corações sábios. Esteja presente aqui, Senhor Deus, seja na canção, seja na palavra, seja nos testemunhos e a Tua presença aqui. Em nome de Jesus, amém e amém. Que bom. Vamos cantar uma canção, por gentileza. Obrigado, coral, que vocês vieram.
Boa tarde, familiares, amigos, mais ou menos envolvidos, né? De alguma maneira envolvidos com a irmã Celita, aqui presente, os também online. Quero, como introdução a essa mensagem de despedida, ler alguns versículos que encontramos em Hebreus, Hebreus capítulo 10, versículos 23 a 25, ali diz assim: guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel. Cuidemos também de nos animar uns aos outros no amor e na prática de boas obras. Não deixemos de nos congregar, como é costume de alguns. Pelo contrário, façamos admoestações ainda mais agora que vocês veem que o dia se aproxima. Do que trata esse versículo, esses versículos, esse texto? Qual que é o contexto? Temos uma situação, uma realidade da caminhada com Jesus, como tão bem enfatizado, né? No versículo 25, não deixemos de nos congregar. E creio que esse não deixemos de nos congregar é algo que se aplicou à irmã Celita, há não muito tempo atrás, do irmão Isaac, do casal, congregando, participando. Enquanto foi possível, eles congregavam presencialmente aqui, cultos, estudos bíblicos, almoços, né? Na medida do possível, vindo de carona. Eu lembro há alguns anos, para o estudo bíblico da quarta-feira e no domingo, eles vinham de carona com o seu Hans e Tante Zelma Duc, seus vizinhos. Eles estavam. Quando não foi mais possível congregar presencialmente aqui, eles congregavam. Eu diria assim, não congregavam em casa, mas eles congregavam com a igreja de casa, né? Eles estavam em casa, mas congregando, onde possível, contribuindo também, participando ativamente, doações de leite, contribuindo em projetos missionários, envolvidos na obra de Deus. E nesse processo deles estarem envolvidos, outros auxiliaram, cuidando, né, ajudando, levando o boletim dominical, ajudando de diferentes modos. De certa maneira, congregando também, abençoando e sendo abençoados. Isso é vida com Jesus. E aí a pergunta que eu queria deixar para nós hoje é: qual a parte que você e eu escolhemos nesse congregar? Como diz o texto, não deixemos de congregar. Mas qual a parte hoje nesse culto de despedida, né? Qual a parte que nós escolhemos? Congregar ou não? Ajudar ou não? Ir ao encontro ou não? Acolher ou não, participar ou não, do que envolve a caminhada com Jesus? Pelo que eu vi, né, o casal, Celita e Isaac, mais recentemente, desde agosto, apenas a irmã Celita escolheu. Mas ela poderia ter escolhido ou não congregar, ou não ajudar, ou não participar, mesmo, talvez até teria argumentos para isso, né? Eu não posso sair de casa, eu não posso isso, eu não posso aquilo. Mas ela escolheu a melhor parte. E, escolhendo a melhor parte, quero mencionar um texto tão conhecido, né? Lucas capítulo 10, uma história tão conhecida. E queremos refletir um pouco sobre essa história, a história de Marta
e Maria. As opções, que escolhas, e procurando aplicar isso para a nossa vida, que escolhas nós fazemos? Leio o texto de Lucas 10, versículos 38 a 42, ali diz assim: quando eles seguiam viagem, Jesus entrou numa aldeia, e certa mulher, chamada Marta, hospedou-o na sua casa. Quem hospedou? Marta. Marta tinha uma irmã, chamada Maria, que assentada aos pés do Senhor, ouvia o seu ensino. Marta agitava-se de um lado para outro, ocupada em muitos serviços. Então se aproximou de Jesus e disse: o Senhor não se importa com o fato de minha irmã ter deixado que eu fique sozinha para servir? Diga-lhe que venha me ajudar. Mas o Senhor respondeu: Marta, Marta, você anda inquieta e se preocupa com muitas coisas, mas apenas uma é necessária. Maria escolheu a boa parte e esta não lhe será tirada. Quem hospedou, segundo o texto, foi Marta, uma mulher atuante, uma mulher batalhadora, uma mulher trabalhadora, mas estava indignada, pois a sua irmã somente estava sentada aos pés de Jesus, talvez traduzindo, fazendo nada, não é mesmo? Fazendo nada, ouvindo, estava ali aos pés de Jesus. E ela chega para Jesus, para o mestre: Jesus, você não se importa? Jesus, eu estou trabalhando sozinha, com tantas coisas a fazer, e você não faz nada, não diz nada, não orienta a minha irmã? Em outras palavras, Jesus, manda a Maria me ajudar. E o que que Maria estava fazendo? Estava saboreando a presença de Jesus. Mas o que que isso tem a ver com o culto de despedida da irmã Celita? Escolhas. Quais são as minhas, as tuas escolhas? Nós que ainda estamos na caminhada, talvez com Jesus, talvez sem Jesus. Escolhas. No caso da irmã Celita, a escolha foi estar com Jesus, já aqui em vida, né? Caminhar com Jesus. No caso de Marta, ela escolheu estar sem Jesus? Não. O texto nos diz que foi ela que acolheu, então ela estava ali, mas ela estava inquieta e preocupada com muitas coisas que não eram Jesus. Não era com Jesus. Tinha tanta coisa para fazer e tem tanta coisa para fazer, não é? Nós sabemos como a vida é atarefada, tem tantas coisas para fazer, coisas boas. No caso da Marta, lá o cuidado da casa, do lar. Qual é a tua, qual é a minha escolha hoje? Buscar a Jesus? Congregar com os demais, com os santos, com os seguidores de Jesus, como nos diz o texto? Ou minha opção é caminhar sem Jesus? Tenho aprendido isso e muito esse ano, sendo auxiliado e orientado por irmãos nesta caminhada com Jesus, nesta busca de um relacionamento com Jesus, de estar aos pés de Jesus. Tem sido desafiador e bom, não é fácil, não é fácil, né, esse parar e ficar aos pés de Jesus. E hoje pela manhã eu dei uma olhada no celular, visualizei falecimento Celita Klaas, né? Opa! Aí, pois então, né? O dia começando,
E agora vai começar até às 14 horas ou até à tarde, teria uma série de coisas para resolver. E tive um momento precioso, conscientemente, Jesus, o Senhor sabe, vai ter o culto de despedida, tem uma série de coisas, mas... E o que me veio à mente era algo, Jesus vindo e recolhendo o que estava na minha mão, que seriam as angústias, de repente a correria, e a coisa é para acontecer e sair bem feita. E Jesus vem e pega isso. Ele leva, ele carrega as nossas dificuldades. Estava entregue. Eu pude e posso descansar, claro. Tem coisas para fazer, mas esse descansar em Jesus, Jesus está cuidando. Assim como acredito que vários familiares e amigos e envolvidos com o casal Silita e Isa Klassen e nos últimos tempos a irmã Silita. Como vai ser? E vai ter que ir para o lar, não vai ter que ir para o lar? E como é que fica? E isso, e tantas perguntas são pertinentes, são adequadas planejar o cuidar do casal, dela, como vai ser e se acontece alguma coisa, mas também nessas horas poder saber, Jesus, você está presente, você cuidou dela nesses últimos tempos. Como é bom poder entregar, poder descansar. E essa parte que nos cabe hoje. Qual a parte que eu, que você, que nós escolhemos? Andar com Jesus ou não? Nos preocupar, desesperar? Ou nós podemos descansar em Jesus? É isso que eu queria deixar para nós. Ela escolheu, eu diria que escolheu a melhor parte, caminhar com Jesus, mesmo com tantas dificuldades. E a pergunta para nós aqui, aos que nos acompanham online, é: qual é a minha escolha? Recomendaria, recomendaríamos, escolhamos Jesus, mas cada um faz a sua escolha. E que Deus, que Jesus nos oriente, nos abençoe, e também vocês familiares nas decisões que precisam ser tomadas, várias, escolham caminhar com Jesus. Que Deus nos abençoe. Amém. Vamos cantar mais um hino.
Jesus vive, nós vamos viver com ele. Eu queria conhecer a família, ou do Isaac ou da Celita. Quem é da família, por gentileza? Podia uma vez colocar-se em pé? Eu sei que tem o irmão, né, os sobrinhos. Foi irmão da Celita e ela, esposa ali, e sobrinha, irmã e cunhado. E ali a sobrinha, né? Deus console vocês, podem ter certeza, obrigado, que ela está bem, né? Não precisamos temer, ela está bem com Jesus. Foi um casal tão fiel. Quando ele faleceu há 2 meses, eu falei, olha, eu não conheço um casal. Eles disseram, nós não vamos dizimar na igreja, em vez de dízimo, nós vamos dar 15%. E olha, era um salário, acho que bem minguado deles, eram fiéis na participação. Semana passada ainda ela me mandou um artigo, assim, acho que ela não esperava que seria tão rápido, mas está com Jesus. Isso é um conforto para nós, gente, é um culto de vitória, né? É um culto assim de vitória sobre a morte, né? Que nós todos tenhamos essa certeza. Ninguém saia daqui hoje sem a convicção, eu sou filho de Deus. A Thais, você podia dar uma pequena biografia, quem é a Celita? Podia ser a sobrinha, né? Por gentileza. Tia Celita é a sexta filha de 9 irmãos. Fez 79 anos, dia 27 do 10 agora. Se converteu na Igreja das Mercês. Tio Isaac que ficou viúvo e ela disse, esse será o meu marido. E assim se casou aos 40 anos e viveu 38 anos com o tio. Trabalhou na Luz e Vida, cozinhava muito bem, amava flores e cuidar do jardim. Apaixonada por fotografias. Sempre pedia fotos das famílias e viagens para poder participar de alguma forma. Não teve filhos, mas muitos sobrinhos dos quais ela amava receber fotos e notícias. Muito divertida e bem-humorada. Os sobrinhos lembram do quanto ela orou e acompanhou durante o tratamento da sobrinha neta Maria Isabel. Acompanhou também o processo de adoção da sobrinha neta Ana Paula. E essa foi a vida da tia Celita, servir, cuidar, presentear a todos à sua volta. E eu, particularmente, eu queria agradecer muito essa igreja, o serviço e o cuidado de vocês com o casal, porque muitas vezes nós estávamos ausentes, né, envolvidos com as nossas famílias, e o fato dela não ter filhos nesse momento pesou, né, deles ficarem mais sozinhos. Mas eu posso testemunhar de que essa igreja cuidou deles com muito carinho, e isso é muito importante para a gente saber. Quero agradecer a Adriane, minha parceira. A gente se conheceu nessas condições aí, tanto com o tio, agora com a tia. Te agradeço pelo apoio. E aos vizinhos também. Não sei se tem alguém aqui, mas também foram pessoas bem importantes, dando aquele suporte ali, né, diariamente. Mercado, farmácia e tudo que já há alguns anos eles demandavam por conta da falta de mobilidade, né? Muito obrigada. Obrigado você. Você cuidou muito bem também. Obrigada. Que Deus te recompense, tá bom? Amém. Obrigado, Thaís. Muita gente, não vou mencionar nomes, porque muita gente daqui também ajudou, seja com carona, seja com visita, seja com alimento, seja com... ela foi muito ajudada por tantas pessoas. Obrigado mesmo. E eu queria deixar uma palavra livre, talvez para uma pessoa... E quem ela mencionava? Cristian, era você pedindo oração por você. Essa tua tia pedia, ore pelo meu sobrinho Cristian, que Deus te ajude, que você sempre esteja perto de Jesus, tá bom, querido? Amém. Pessoas que acompanharam a Celita assim, ao longo da vida, alguma experiência com ela, talvez eu ia pedir para a Clarice, que acompanhou os últimos momentos lá, né? Como é que foi, para a gente saber um pouquinho da história, porque... esses dias ela ainda esteve na igreja e parece que foi muito surpresa. Né? Como é que foi isso, Clarice? Por gentileza, eu sei que você acompanhou. Boa tarde. Na verdade, eu conheço a Celita, acho que desde sempre.
Quando eu era pequena, ela já era amiga da minha tia, da minha mãe. E eu lembro que até quando eu era bem pequena, o Isaac, eu conheci a primeira esposa dele, ela estava doente, ela faleceu. Aí eu até tive a ideia de dizer que a Celita combinava com o Isaac, né? E no final eles casaram e foi muito bom, assim, a gente vê que a alegria que foi que os dois tiveram tantos anos juntos e eles se amavam muito, um cuidava do outro. Às vezes eu queria levar a Celita para sair um pouco nesses últimos anos que ela só ficava em casa. E ela falava, não, não posso, o Isaac não pode ficar sozinho. Eu falei, nossa, mas nem uma hora? Não, nem uma hora. Então, assim, era muito bonito e... Quando ele faleceu, eu achei que ela ia desmoronar. E ela ficou firme em Jesus. E isso foi um exemplo para mim. Muitos acham que isso é estranho, a mulher não ficar desesperada porque o marido faleceu. E ela falou, não, eu estou feliz porque ele está num lugar muito melhor do que eu estou. E um dia eu vou estar junto com ele. Então, assim, ela deixou esse exemplo, esses poucos meses que ela... Que ela ficou sozinha, ela se esforçou para conseguir ficar na casa dela, porque ela não queria ir para o lar. E ela veio para os cultos, né, graças às caronas das pessoas. E ela teve aniversário no sábado, e eu tinha dito que eu ia lá, já tinha mandado mensagem cedo, e Deus fez tudo perfeito, que eu não pude ir lá. E aí chegou segunda-feira, eu falei, não, vou, porque eu comprei um presentinho, eu quero entregar para ela. E na hora que eu cheguei lá, ela não estava bem. Ela não estava se sentindo bem, mas assim, ela tinha comido alguma coisa e não era nada assim muito grave, parecia assim, só que ela não estava se sentindo bem. Eu pude fazer um chá de boldo para ela, pude dar algumas coisas e pôr ela na cama para dormir e fui para casa, levei a chave. Orei muito naquela noite, né, de segunda para terça, falei, ai, Deus, não deixa acontecer nada, porque eu deixei ela sozinha. Na terça cedo, eu falei com ela, pelo WhatsApp primeiro, por celular, e ela estava bem, ela disse, dormi bem, eu só não posso levantar. E ela já tinha chamado a Adriane também, a Adriane foi lá, levou pão e café, e eu também fui, e aí nós duas estivemos lá, ela ainda comeu um pouco, a pressão estava alta. Aí ela pediu o remédio, que ela tinha esquecido de tomar, ela tomou o remédio. E a Adriane, daí eu falei que podia ir embora, que daí se à tarde eu precisasse, ela ia ajudar. E eu fiquei conversando com ela, e ela estava animada, ela estava bem, gente. Ela estava... Assim, foi um presente para mim, sabe? Ainda pude conversar com ela, e a gente ainda estava até fazendo planos, o que a gente ia reformar a casa para ela ficar ali. E ela só disse, eu não quero ir para o lar. E eu falei, ó, Celita, de repente uma hora vai ter que ir, né? E aí ela chegou um momento que ela falou, eu tô tão bem, eu não quero ir na UPA, porque essa era a previsão de eu levá-la para a UPA, que se eu quiser eu vou à tarde, mas eu te ligo para você me levar. Pode ir para casa, que você tem suas coisas para fazer e eu vou dormir. E eu fui tranquila para casa, e depois do almoço eu tentei ligar, não consegui, uma, duas, três, e quando eu fui lá, ela... Já não pude mais conversar com ela, mas a Adriana e o Arnold me ajudaram muito e chamaram o SAMU. Então, assim, ela ainda saiu de lá com vida, mas Deus aprovou a levar ela. E eu creio que é a melhor decisão que Deus tomou, porque a dele sempre é perfeita. E para ela também, ela descansou no Senhor. E eu fico imaginando ela chegando lá no céu e o Isaac falando, nossa, você não aguentou ficar nem dois meses longe de mim. Então, assim, é uma alegria saber que ela está no céu com ele, sabe? E eu também quero estar lá, e eu desafio de novo cada um. Quem não tiver certeza da salvação, é a chance que você tem. Porque a Celita estava bem de manhã e fazendo planos, e hoje ela está com o Senhor. Mas quem não tem a Cristo como Salvador e Senhor, não vai estar no céu. Isso é bíblico, isso não é uma mentira. Então, essa é a chance que todos nós temos para nos reconciliarmos com o Senhor. Amém, amém. É bem isso, palavra evangelística. Alguém mais, alguma experiência com ela? Pastor, você queria fazer? É, por gentileza. Eu recebi uma mensagem aqui, gostaria de lê-la. Lembranças em memória a Isaac e Celita Klassen. Em agosto desse ano, o Senhor Isaac nos deixava. Hoje é a despedida da dona Celita. Deus os levou para morar com eles. Sempre terei boas recordações deles. Nos anos entre 95 e 97, quando minha irmã e eu estudávamos na Universidade Federal,
Resolvemos produzir sorvete e vender para juntar dinheiro para o ônibus e xerox. Nos quase 3 anos que fizemos sorvete, esse casal foi nosso fiel cliente. Toda semana buscavam 2 potes de sorvete de 1 litro. Sabíamos que viriam e assim sempre precisava ter sorvete no freezer. E por todos esses anos, quando alguém mencionava eles, era essa lembrança que vinha à minha mente. Acho que eles gostavam de sorvete. Será que tem sorvete para eles no céu? Estamos tristes pela partida, mas felizes que ambos chegaram na morada eterna. Que Deus conforte e console a todos os familiares e amigos. Saudações, Cristina Thyssen. Olha só. Sim. E... Sim. Domingo, né? Valeu, mas que bom que você ainda teve contato com ela. Mais alguém? Pois não, por gentileza, vocês duas. Venham as duas para frente aqui. Que bom. Nós queremos agradecer a essa igreja, porque nós lá de Vítima Sul não era fácil sempre vir para cá e visitar, e quando a gente podia, a gente fazia, mas nem sempre dava, e eu agradeço por essa igreja, por muitos que ajudaram. Ela era uma pessoa muito querida, ela tinha um jeitinho assim, meio seco, sim, mas era o jeitão dela. E eu sei, ainda uma vez, a gente foi para Santa Catarina com eles, e ela, como ela era cuidadosa com o Isaac, ela não deixava ela um segundo sequer sozinha. E aqui também, eu não posso deixar o Isaac sozinha. Às vezes ela me ligava e falava assim: Hilde, eu estou com uma dor de cabeça, mas por favor, não fale para ninguém. Mas ela queria que eu orasse, que a gente orasse por ela, para essa dor de cabeça sumir. Mas ela disse: ninguém pode saber, senão eles vão me levar para o hospital. E ela já tinha aquele aneurisma, né? Então, eu não posso deixar o Isaac sozinho. A última coisa que ela me enviou foi domingo, e eu queria ler. Era uma poesia em alemão. É conhecida também, mas eu gostaria de ler ela aqui. Spuren im Sand. Ich träumte eines Nachts. Ich ging am Meer entlang mit meinem Herrn. Und es entstand vor meinen Augen Streiflichtern gleich mein Leben. Nachdem das letzte Bild an uns vorbeigeglitten war, sah ich zurück und stellte fest, dass in den schwersten Zeiten meines Lebens nur eine Spur zu sehen war. Das verwirrte mich sehr, und ich wandte mich an den Herrn, als ich dir damals alles, was ich hatte, übergab, um dir zu folgen. Da sagtest du, du würdest immer bei mir sein. Warum hast du mich verlassen, als ich dich so verzweifelt brauchte? Der Herr nahm meine Hand. Geliebtes Kind, nie ließ ich dich allein, schon gar nicht in Zeiten der Angst und Not, wo du nur ein paar Spuren in dem Sand erkennst, sei ganz gewiss, ich habe dich getragen. Und das war das Leben von Isaac und Celita. Essa é a poesia de Pegadas na Areia. Quando ela mais precisou, Jesus a carregou, né? Obrigado, irmã. Pois não.
Eu conheci a Zilita na época, era a Zilita Müller. Eu acho que foi nos anos 85, 86, quando meu tio, Isaac, era viúvo. E nós viemos aqui, eu com meus pais, nós viemos aqui para Curitiba para visitar o tio. Então, ele nos apresentou a noiva dele. E eu me lembro tão bem do sorriso largo do meu tio e a felicidade estampada no rosto deles. Eles estavam muito felizes. E essa felicidade acho que os acompanhou esses anos todos que eles estiveram casados. E o tio muitas vezes falou, mas nós estamos tão felizes, né? Ele não cansou, nunca se cansou de dizer. Então, isso eu queria dizer em homenagem também à nossa tia Zilita, que ele fez o nosso tio feliz. Amém. E isso eu acho que foi uma das coisas mais bonitas que aconteceu para ele aqui na vida dele. Amém. Obrigado. Que bonito testemunho de Vitória, né? Alguém daqui? Não? Nossos diáconos e outros líderes de igreja ajudaram muito lá. E quando a pessoa diz, olha, quero agradecer à igreja, realmente eu vi, né, pessoas indo e vindo. Eu fui algumas vezes lá e sempre fui tão bem recebido. Nós vamos estar, então, entregando a palavra ao pastor Cláudio, ele vai fazer o encerramento. Obrigado que vocês vieram. Ele vai explicar como será o procedimento. E é uma tarde de vitória. Deus abençoe, pastor. Antes da oração final, queria mencionar alguns ainda em gratidão. Pastor Rodolfo, nós temos feito uma dupla nesses cultos de despedida. Então, muito obrigado pelo auxílio ao coral também, sempre na emergência, mas muito obrigado. Equipe técnica, que possibilita que a transmissão aconteça, né? Alguns irmãos que estão atuantes, muito obrigado. E um dos aspectos positivos é que podemos rever o culto, né? Quando ele está gravado no YouTube, dá para rever, e isso é muito bom. A irmã Zilita mesmo, né, ela pediu, quando após o falecimento do seu Isaac, ela queria um DVD ou algum pendrive, alguma coisa que ela pudesse assistir o culto de despedida do seu Isaac. Agora não precisa mais. Isso é uma boa notícia também, né, que ela está comemorando junto. Diáconos, tantos outros irmãos, muito obrigado pelo envolvimento, pela atuação. E na sequência, após a oração, né, se houver o desejo, a gente pode abrir aqui ainda para visualização, e depois o corpo será levado ao Memorial da Vida em São José dos Pinhais, né, para o sepultamento lá. Quem puder, eu peço para que fiquem em pé para a oração final. Jesus, essa tarde, esse dia é de vitória, porque você venceu. Nós te agradecemos por isso, porque você é o nosso Salvador, Senhor. Mas se tem alguém aqui assistindo, talvez em casa, que não te conhece ainda, não teve essa experiência contigo, não é teu seguidor, pedimos, fale, atue, Espírito Santo, ministre na vida dessa pessoa, dessas pessoas, para que elas também possam te conhecer. Nós te agradecemos pela vida que o Senhor concedeu à irmã Zilita, pelo testemunho, pelo testemunho que ela foi uma seguidora sua. Isso é motivo de gratidão e de alegria. Te peço pelo teu consolo, pelo teu conforto aos familiares, e quando vierem, de repente, os momentos de lembranças, de tristeza, talvez, de saudade, Pai, ministra na vida de nós e se conosco adiante. Queremos caminhar contigo. Despeça-nos com a tua paz e a tua bênção. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Amém. Amém.